Eu e o Vadinho, nós nos conhecemos já faz um pouco de tempo já, na verdade. A gente já se conhecia, a gente já tinha uma amizade, né? Ele sempre teve um comércio, todo mundo sabe, né? E eu sempre fui a irmã da igreja, né? Eu conheci o irmão dela e um amigo do irmão dela, o Miquéias. E quando eles começaram a namorar as duas irmãs, que é a Vanessa e a Jéssica, eu falei assim, nossa, só sobrou uma, né? Tomara que essa menina arranje uma pessoa muito legal, bacana, que venha fazer ela feliz também, porque essa menina tem um caráter muito bacana. Antes mesmo de eu saber que o Edinho tinha se interessado por mim, ele já tinha conversado com o meu pastor. E eu fui e falei pro meu pastor, falei assim, só tem uma pessoa aqui que eu admiro muito e escolheria para ser minha mulher. E ele falou, já imagino quem é. E eu toda a vida, eu subia dias de culto com a minha mãe pra igreja e descia. E ele disse que ficava olhando. Quando foi um dia, ela parou na frente do mercado e olhou pra mim, eu tava tomando uma coca, deu uma piscadinha pra ela, né? E eu sou campeão na piscada. Olhei pra ela e falei assim, né? Nós nem pensávamos em ter alguma coisa, um relacionamento. E eu comecei a determinar em Deus e falei pra Deus, Senhor, eu vou todas as 3 horas da manhã, eu vou orar por essa pessoa. Parece que ele orou 15 dias de madrugada, 3 horas da manhã. Quando ele terminou a campanha, eu terminei o namoro. Eu falei, amém então, né? Que eu vou entrar em ação. Vou entrar em ação, né? Dan Juan. A gente que é mulher, a gente sabe das coisas, né? Quando tá rolando alguma coisa. E descobri quem que era o cara legal que ia ser pai da família dela, era eu, né? Aquele cara que eu falei que ela merecia, eu sou o cara legal. Eu dei um buquê de flor pra ela, onde foi nascendo um sentimento. E todo mundo curioso pra saber de quem que era, né? A Aline recebendo flor, né? No trabalho, né? Eu fui ler o cartão, né? Não sabia como fazer você feliz. Como vi que você estava triste, resolvi fazer você sorrir através dessas flores. Aí embaixo ele colocou, assim, achei bem engraçado que ele colocou, do seu amigo Edinho. Eu falei assim, amigo, amigo. A intenção não era essa, né? E o meu pastor falou assim pra minha mãe, vamos, dona Eva, lá pra casa, a senhora tomar um mate? E o Edinho achou que era só eu que ia estar lá. Quando eu cheguei lá, me deparei com a dona Eva. Rapaz, eu penso na vergonha. Aí fiquei muito envergonhado e me deu um ataque de riso. Acho que ele riu em 5 minutos. Ele, dona Eva. Aí, de repente, né, criei coragem e falei que eram minhas melhores intenções. A gente começou a namorar ali, a minha mãe abençoou tudo. Fui, já comprei um ursinho pra ela, que ela tem até hoje. E dei de presente pra ela, com bastante perfume meu, acabei com um vidro de perfume meu. Ele me deu um ursinho, que tava com o perfume dele, eu acho que eu dormi cheirando aquele ursinho a noite inteira. No perfume, senti meu cheiro. Aí foi isso daí, então aí nasceu um beijo no meio, tá? E eu também sou irresistível, né, cara? Pra acabar, né? Sou muito gato. Bom, o Edinho, ele é essa pessoa, essa figura que todo mundo conhece, né? Brincalhão. Você é a pessoa que eu sempre sonhei, né? E eu só tenho a agradecer a você, as crianças, pelo amor, pelo carinho, pelo acolhimento que vocês me deram. E você é a mãe dos meus filhos e eu sou muito grato por isso, sem sombra de dúvida. É uma pessoa que você pode confiar, o caráter dele é maravilhoso, ele é um homem de Deus. O homem de Deus que eu pedi pra Deus mesmo. E agradeço a Deus todos os dias. Para você ser essa pessoa magnífica que você é. Muito obrigado. Eu sou muito feliz por ter você como meu esposo. Te peço perdão se algumas vezes eu erro, se eu falho com você em alguma coisa. Eu te agradeço do fundo do meu coração e dizer que você é uma pessoa especial para mim. Eu amo você. E eu só tenho a agradecer a você, as crianças, pelo amor, pelo carinho, pelo acolhimento que vocês me deram. Então eu quero dizer para você que eu amo você. E vou ficar velhinho do seu lado, apesar que os cabelinhos brancos já estão nascendo, né? Vou ficar bem velhinho do seu lado. Obrigado, viu? Te amo. Quero te dizer que você pode sempre contar comigo. Tudo que você precisar, você tem uma amiga do seu lado, além de esposa e companheira. Eu te amo muito. Um beijo.
gente quer agradecer primeiramente a Deus, né, por ter nos proporcionado esse momento de poder compartilhar com vocês o nosso casamento, esse sonho que a gente está realizando. E queremos agradecer aos nossos pais, às nossas famílias que estão aqui também, que nos apoiaram. Queremos agradecer aos nossos padrinhos, cada um deles especial pra gente, né? E obrigado por vocês estarem aqui hoje compartilhando conosco esse dia maravilhoso. Isso, gente, a festa é pra vocês, hein? Vamos compartilhar essa festança aí, beleza? Fica com Deus, gente. Vamos festar, vamos festar, vamos festar, vamos festar!